gente veio agora de SUP e de caiaque aqui pra praia, porque saindo aqui do mar, passando areia, tem um rio de água doce aqui atrás. Foi bacana a nossa expedição, ainda bem que a gente foi cedo, né? Porque depois encheu de caiaque. Encheu, tem uma que chama Caiaque Menorca. Tem umas 15 pessoas ali de caiaque. E quando a gente estava saindo do rio, chegou aquele povo todo. Então foi bom a gente ter ido cedo, porque estava bem tranquilo, só a gente. E bem, bastante silêncio, deu para escutar bem o som da natureza, dos bichos, do vento. Depois de vários dias de motor sailing, sem vento, agora sim. Hoje tá bem mal. Do barco, já tivemos a 8.6, vai que é um Dodge. Velejando a 7 nós, com 20 nós de vento, olha a tripulação aí, ó. Água em cima da mesa, maçã em cima da mesa. E agora a gente chegou numa outra cala, que talvez a gente fique. Tem umas cavernas muito altas, assim, muito, muito altas. Eu até queria ficar pra entrar naquelas lá, ó. Estava numa ancoragem que parte dela, uma parte boa, era toda com poita e muito barco que não estava na poita, que estava na âncora. E aí a gente colocou o nosso também na âncora, cuidou para não ficar em cima da grama, só que veio o bote da Posidônia lá e nos falou que não adianta colocar a âncora na areia e a corrente em cima da grama, porque a corrente também estraga a grama. Então pediram para que a gente retirasse o barco em uma ou duas horas, porque ia vir a vigilância ambiental, né?
então é a Punta Prima, chama Arenal de Alcalfa. Lá na ponta dá pra ver uma torre. Desde Ibiza a gente enxerga, desde Formentera, né? Nós enxergamos essas torres e a gente não sabia o que que era. E são torres de militares, assim, de observação. Pra isso, claro, uma coisa medieval, né? Mas tem em todas as praias a gente vê. Em todos os pontos estratégicos altos a gente tem essa torre. Umas mais altas, outras mais baixinhas, mas são todas arredondadas, assim. Torres de observação. Deixa eu água. A água está lista. Ok. Aqui, mano. Aí está a aguinha. Essa hora que é a hora da que todo mundo sai pra cidade. Todo mundo pega o botinho, só vê o botinho passando com o pessoal de banho tomado. E vamos seguir os locais e vamos fazer a mesma coisa. Parque Nacional de Albufeira. E é um parque enorme, grande. Mas tem uma vila pequenininha ali, com alguns restaurantes, um mercadinho, uma loja de caiaque. Olha a cobra ali, ó. E tem uma cobra lá na água. Vamos amanhã fazer de caiaque isso aqui? Deus. Dá? Onde é que começa? Aqui? Ah, vamos, com certeza. Não pode? Ah, sim. Ah. Ok. Que não tem aventura pra nós, amor. Estratégico da torre, vou virar agora para a Bahia, desde a ponta norte, lá onde tem o farol, até a ponta sul da segunda Bahia, se vê 180 graus. Aplicativo que a gente usa para navegação, o Predict Wind, aplicativo que a gente usa para meteorologia. Ele usa vários modelos meteorológicos diferentes, bota eles sobrepostos e tu analisa a condição.
gente vai sair aqui agora de Menorca para Sardenha. Hoje à tarde chega um vento forte aqui. A gente vai estar no meio. Não deve atingir muita gente. De modo geral, a navegada com pouco vento, inclusive. Com 2 dias de navegada, umas 48 horas mais ou menos. E é previsto para a semana que vem aqui na Sardenha, aí sim, um mistral bem forte, mais de 30 nós. Então a gente vai ter que estar abrigado num lugar bem seguro aí. Então onde vai sair hoje? Bom, vamos sair hoje perto do meio-dia. Isso aí. Vamos lá, Itália. Tá, vamos embora. Arrumar tudo então. Vamos arrumar. Aqui fora, ó, tudo voando.